todos os cargos foram ocupados, ainda que interinamente, né, sem solução de continuidade. Na Secretaria de Recursos Hídricos, o secretário executivo já era uma pessoa que operava bem, que conhece bem, então ele tá respondendo. Na Controladoria, a Silvia também já tem um absoluto domínio, é de carreira, é um quadro de carreira da Controladoria. E no Compan nós temos também um substituto. Até o final do mês, a gente coletivamente vai definir o que é que quem permanece, né, ou quem se efetiva na função, ou se alguém novo ocupará essas funções.